Tick tock, time's up, better make a move. Don't think twice now, you got things to prove. I'm not playing, I'm not hard to get. 'Cause when I saw you, there was nothing else. You got dreams and I got dreams, so let us open up about it. Maybe we will fit right in. You got dreams and I got dreams, so let's start making plans around them. Maybe we can dive right in. Você, cliente especial, você sacoleiro e sacoleira do meu Brasil, do meu Nordeste, estou trazendo novidade para você, estou trazendo uma loja repleta de opções e oportunidades para você comprar barato e levar o melhor produto para o seu cliente. Olha, estou aqui na linda Class Collection, aqui no Feirão São José, na rua Sobral, número 160, o número 39 e o número 77 a 80, com muitas opções em estampas, cores e modelos, em blusas, saias e conjuntos também. Atenção você, mulher cristã, atenção você, mulher virtuosa, que está buscando classe, beleza, elegância, conforto e glamour. Vem comprar com a gente aqui na linda Class Collection. Ó, presta atenção, dá uma olhadinha em tudo que a gente pode oferecer para você. Aquele conforto, aquela qualidade 100% e o serviço também agradável para você ser bem recebido e garantir o melhor produto e o menor preço. Aqui, o preço é lá no chão e a qualidade é nas alturas. Vem para a linda Class Collection. Estamos aqui com o Jaimar, aqui na linda Class. Olha aqui que lindo. Ei, Jaimar, tem novidade hoje, né? Olha, bom que dia, blusa pessoal. Linda. Aqui é uma blusinha com a manguinha no laser. Já é uma também, uma das nossas, nossos carro-chefe. Ei, Jaimar, e os preços para revenda? Continuam os mesmos, né? Os mesmos ainda? Isso. Oxe. A blusinha lisa, manga curta, 22 para revenda, pessoal. 22. Isso. Essa aqui também, Deus. Olha, linda. Com certeza, botãozinho coberto, tamanho médio, veste até o tamanho 42. Chegou agora também a blusinha manga longa estampada, naquela mesma pegada. Estampas próprias, 28 para revenda. 28. E as lisas de manga curta, 25 para revenda. Estampada, né? Semicroptzinho no lese, lógico, todo forrado, 22 para revenda. Aí aqui pro lado as saias, no, na alfaiataria, pessoal, as cores da tendência, aquela cor que tá realmente vendendo. Essa com cinto aí tá quanto? Essas saias, essa do cinto, da cor do tecido, continua de R$30 para revenda. Trabalhamos com MG, é uma peça que a gente trabalha o ano todo. Aí temos as saias mid. De quanto ela? De R$30 para revenda. A saia mid é uma saia também do tamanho MG. O G veste até o 44, 45 para revenda. Acompanha o cintinho de couro. É uma peça também que muita gente está abraçando, né? E comprando. Atrás da nossa secretária, né? Aquela sainha para você ir para o trabalho, para a igreja. Ela custa R$30 também para revenda. R$30. E as cores são as tendências, né? Aquela essa aqui está de quanto, Jaimar? Essa aqui? 45. Falou? 45, olha ali, pessoal. As blusas lisas também estão de... 22 para revenda. 22, custa barato demais. Isso. Aí aqui aquela saia envelope que veste do PP ao G no linho. Várias cores de R$30 para revenda. Aqui a saia envelope. As cores para hoje, ó. Olha a quantidade de cores disponíveis, pessoal. É muitas cores, né? Poxa. São quase 10 cores disponíveis para hoje. Quanto é ela? Fiquei R$30. R$30 é barato demais, olha aí, ó. Lindas. As blusinhas lisas, blusa manga longa. A manga longa lisa tá de quanto? 22 a manga curta, 25 a manga lisa. Manga longa lisa. No liso. No liso. Okay. Olha aí, essa saia tá saia linda. Saia pareou também no liso. Como é o nome dessa saia? Saia pareou. De dia pareou. Ela é saída de banho, de noite ela é saia. Oxe. 38 para revenda. 38. Vamos lá. A nossa vitrine das blusas. A vitrine das blusas. E agora chegou os nossos vestidinhos. Lindo. Os vestidos de 55 para revenda, 60 na unidade, essas que vestem até o 44. Ok? Vem aí, confere.
segue a gente e vamos comprar. Olha aí, pessoal, lindas. As coisas aqui da... Os vestidos estão de quanto, irmão? Vestido de 55. Olha aí, está lindo. E tem várias cores, né? Com certeza. Inclusive o branco, já está sempre no final de ano. É, lindo. Tick-tock, time's up, better make a move. Don't think twice now, you got things to prove. I'm not playing, I'm not hard to get. Cause when I saw you, there was nothing else. And I got dreams, so let us open up about it. Maybe we will fit right in. You got dreams and I got dreams, so let's start making plans around them. Maybe we can dive right in. Pessoal, você conhece esse jovem aí? Olá, meus amigos, bom dia! Bom dia! Eu voltei, agora é pra ficar, porque aqui eu sei que é meu lugar. Olha, as camisetas vieram tão brilhantes. Hoje eu mostro nesse instante
Pois eu voltei. Eita, meu irmão, lojas Sleeker moda masculina. Ei, Cabeçudo, tá bonita demais. Rapaz, muita novidade nós temos hoje. Olha só. Ei, olha, Cabeçudo, olha a variedade. Aquela ali é Dry Fit, é? É a Dry Fit 3D. Olha como tá linda. Linda. Aqui nós temos um fornecimento de produto e serviço onde vem promovendo a satisfação do cliente ao menor preço possível. É várias possível. Cores, né? Aí muitas cores variadas, ó. Lindas cores pra vocês. Olha aí. Tá de quanto essa? R$15, tamanho PMGGG. Temos também a Dry Fit curadinha, ó. Olha aí, pessoal, que é a colmeia, é a grão de arroz, ó. É, eu gosto muito. R$12, tamanho R$12. Ó, PMGGG, várias cores. Pessoal, as blusas do Cabeça aqui. Primeira linha na promoção. É do P ao GG, né? Todas as suas blusas, né? PMGGG, olha aqui. Olha aí, ó. Sabe de quanto é essa promoção hoje? R$15. Ei, Cabeça, tem essa ideia aqui? Fio 30. Olha aí. Só que quem tá assistindo o Bora Passear, como nós temos a parceria, não vai ser mais 15, não. A partir de 5 peças vai ser R$13. De quanto? É 13, né? 13 reais. E a gente entrega a partir de R$300, viu? Qualquer discussões aqui. Qual é essa aqui? Qual é essa aqui? Ó, tem é multimarcas, várias. Ah. Ó, só cores bonitas, estampa bonita, né? Tem é linda. Tem muitas novidades. Tem basqueteira adulta, basqueteira infantil. Olha aqui as basqueteiras como estão lindas, ó. Olha, ó, muitas basqueteiras, muita novidade, ó. Ó, a loja hoje está bem sortida mesmo. Olha aí, cara. Ó, blusa térmica, promoção. Blusa térmica de R$15, está R$13 na promoção. R$13. Do PMGGG, a partir de 5 peças. Né? É. Temos blusa de capô. Gente, muitas novidades e variedades esperando por vocês. Porque no shopping, na praça ou na escola, eu só compro na Sleeker Moda Masculina porque é show de bola. Tá vendo esse cara que está falando? É claro que é o Cabeça que está lhe convidando a conhecer nossa loja, porque aqui nós temos um fornecimento de produtos e serviços que vem promovendo a satisfação do cliente ao menor preço possível. Sleeker, me apaixonei por você. Aí, pessoal, mudando de lá. Essa blusa é boa, viu? Ei, aí, se desce aqui. Também. Aqui é o tecido Mox. Ei, parece toma os PMGGG. Ei, velho, eu trisquei aqui, parece que eu trisquei na melancia. É. E aqui nós temos um desenvolvimento dos nossos recursos humanos através de um processo contínuo de conscientização, valorização e treinamento para com nossas funcionárias. É. Aqui na Lojas Sleeker, vem pra cá que nós cobrimos qualquer preço da concorrência. A concorrência pia com a gente. Eita lá. Olha aí, pessoal. Lindas camisas, ó, camisetas machões, tamanho PMGGG. Tem várias cores. Várias cores. Aí, temos a regata de plaquinhas, blusa térmicas, temos dry fit, temos blusa de capô, viu? Ó, blusa de capô, basqueteira adultas, basqueteira infantil. Gente, grande variedade. Tudo em camisaria é aqui, mas clique é moda masculina. Ei, Cabeçudo, tem blusa até de R$8, né? A partir de R$8, lindas camisetas. Essa aí, ó. Mostra aí que camiseta linda. Olha aqui. Ó, é Lanca Light, tamanho PMGGG. Por apenas R$8. Essa cor tá linda, ó. Que cor é essa aqui? Aí é o verde petróleo, azul petróleo. Azul petróleo. Ela dá uma tonalidade bacana. Verde. Olha aí, azul, ó, a modelo aí, ó, pessoal. Aí. Ó. Essa aí ela é vestida com a camisa 3D. Ela é R$15. Ele aqui, ele está vestido com as nossas camisas de R$12, a Dry Fit furadinho, ó. Aí você também traz uma melancia também. É. E as nossas blusas saem com uma fruta grátis. Tá empolhando a barriga ele. Olha essa jovem. Como é teu nome? A Jaqueline. A Jaqueline, ó. Tá vendo, pessoal? Então vem pra cá. Vem pra cá, olha, vem pra cá. Loja interessante, Cabeça. A gente vê como veste bem. Ó, nós, veste na bem. Leila, aí. Os clientes chegam querendo dessa daí. É direto. Olha aí, ó. Direto, não para, né? Veste bem, ó. Veste muito bem. É porque nós temos um fornecimento de produto e serviço que vem promovendo a satisfação do cliente ao menor preço possível. Ei, Cabeça, a pessoa chegando aqui pra comprar no atacado aqui na tua loja. Rapaz, é tudo preço atacado aqui. Aqui tanto faz comprar 5 peças como 10, como 100. Aqui é o melhor preço que tem. Mas pra enviar pra outro estado. A gente entrega nas discussões, viu? É. Aqui nas proximidades da loja. A nossa loja é localizada na rua José Avelino, número 88, em frente ao galpão do pequeno empreendedor, ao lado do Shopping Super 100. Venham pra cá, venham conhecer a nossa loja. O atendimento aqui é excepcional, viu? E aqui tem novidade. Olha, Mauro, aqui a pessoa comprou. Ah, deu um probleminha, a gente dá 2 anos para a troca. Porque aqui nós vendemos mais porque vendemos mais barato, e vendemos mais barato porque vendemos mais. E nós temos um fornecimento de produto e serviço que vem sempre promovendo a satisfação do cliente ao menor preço possível. Sleeker, me apaixonei por você. Eita, venham pô. Pra cá pra ver, olha aí, ó. Pessoal, a única loja que dá 2 anos de garantia. 2 anos aqui, comprou, eita, não vendeu, venha pra cá que o responsável sou eu.
mas o negócio aqui é bom. E aqui tem um detalhe. A gente atende bem na venda e atende bem também na troca. Porque aqui a gente depende do cliente, né? Então nós temos essa grande parceria, esse grande laço de amizade para que juntos possamos crescer e continuarmos para sempre fazendo bons negócios. Cadê o cartão, cabeça? Nosso cartão. Tá lá. Nosso cartão. Olha, é aí, ó. Rua José Avelino, Galpão 88, ao lado do galpão do Shop 100, né? Super 100. Explique. Esclique é moda masculina e atendemos pelo telefone 859-8873-7872. Esclique é moda masculina, me apaixonei por você. Eita lá. Isso é muita música que tem aqui, é muita, muita música. E tá chegando mercadoria. Gente, a cada instante, renovação de estoque. Por quê? Porque a gente abre a partir de 3 da manhã, né? Então é vendendo e chegando, para que você não fique sem opção. Falar em abrir. Ei, cara, qual é o dia que você abre aqui a loja? Pronto, na quarta, ó. Na terça para quarta. É, terça para quarta e sexta para sábado, 3 da manhã. Vai até as 13 horas. Terça-feira, quinta e sexta, vai de 7 da manhã às 13 horas. Pronto, tá bom. Né? Então são 5 dias na semana, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. E sábado. Lembrando que de terça para quarta e de sexta para sábado é de 3 da manhã às 13 horas. Então estamos esperando por você. Esclique é moda masculina. Vem para crer, vem! Ei, vocês conhecem aquele rapaz ali, é o Vieira. Do... Como é o nome do teu canal, Vieira? Nossa Vida, Doce Vida. Doce... Olha aí, pessoal, Zé Avelino aí, ó, lotado, olha aí, ó. Nós estamos em Fortaleza. Olha o cabeça ali, ó. Ah, tem música nova, viu? Tem? Tem música nova. Manda pra mim lá. Manda a música depois pra você aí, música nova. Ei, pessoal, você conhece essa jovem aqui? É a Edivane. Oi, gente. Bom dia. Tudo bom com vocês? Como é que vocês estão? Tá tudo ótimo, graças a Deus, né? Tudo hoje ótimo. Estamos aqui já na nossa loja. Lojinha da Socorrinha, Galpão 88, tá certo? Com muita novidade pra vocês, né? Vamos lá, mostrar as novidades. É. Ai, meu Deus, nem tá pegando os códigos. Nunca sei tão levando. Pronto, pode. Como vocês sabem, tem várias novidades aqui na nossa loja. Uma recorde de venda é essa aqui, é a nossa cueca Falcão, tá certo? Cada unidade dela tá saindo a R$2,90, tá bom? Essa daqui ela é Fio 24, Falcão, uma marca muito conhecida. Qual o nome dela? Essa daqui eu tenho no P, no M, no G e também temos no GG, tá bom? GG, né? Bacana. Ei, Edivane, deixa eu perguntar uma coisa. Essa aqui é adulto ou é infantil? Adulto e eu também tenho a infantil dela. É infantil, né? Infantilzinha, ó. Sai a R$2,50 cada. Olha, ela é muito boa. Mas ela é de calção ou é de coisa? Como é? Essa daqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu gosto de mostrar, tá bom? Pra vocês terem uma ideia, um modal. Ó. Isso aí é uma P, é? É uma pezinha, tá certo? É. Muito boa. Infantil, né? Infantilzinho. R$2,50, gente. Super baratinho. Mas tem até o GG, né? Tem até o GG. É. Tá lá no nosso catálogo também, do lado de cá, né? Tá certo? Uhum. Segue a gente lá no nosso Instagram, lojinha da Socorrinha. E também calcinha infantil, R$2. Gente, deixa eu mostrar a novidade aqui da nossa loja. Gente, vocês não têm noção de quanto é isso aqui. R$1,60. É mesmo? Tô te dizendo, R$1,60. Baixou o preço. Qual os tamanhos dela? Qual os tamanhos dela? Cuequinha, R$1,60. Qual os tamanhos? Gente, temos no P, no M e no G. Tanto cuequinha, né, estampadinha pra bebezinho, e quanto essa daqui, que é a calcinha no algodãozinho, com esse coisinho. Qual é a idade, meu amor? É, tem P, que veste uns 2 anos, M veste 4, e G, 6 anos. Oxe. Tanto a cuequinha, né, como a calcinha infantil também. Era essa a novidade. Hã? Essa é média. É essa malha. É a Bzinha. É a malha. É fio 24. Fio 24, né? 24. É. Gente, é muito boa. Pra você estar procurando calcinha mais barata aqui, você só encontra aqui na loja da Socorrinha, tá? Socorrinha, é. Aí depois dessa vem as nossas R$2, né, que é a conhecida Sofia. Depois dessa aqui... Vem essa aqui, ó. É, tem Lisa também, né? Lisa também. Olha essa aqui, de R$2,50. Essa daqui, ela é microfibra. Gente, vocês sabem o que é microfibra?
Microfibra é aquela calcinha infantil, ó, que estica, tem elasticidade. Tá vendo? É uma calcinha muito boa. Tem fraldinha, não tem problema, estica. PMG, 2,50. Assim, né? É. Viu? Edvan, tô vendo uma aqui bonita, ó. Aqui, ó. Essa daqui sai a 3,30 cada. 35. É. Mas de que qual é o terceiro? Essa daqui ela é microfibra com uma rendinha forrada. Olha essa, tá, olha bonita. Linda ela. Linda. Olha essa amarela. Oxi. Pra ganhar dinheiro, gente, no final do ano. Aqui essa daqui é mesmo, sai a 3,30. Aham. 3,30. Perfeita ela, é a loja. Perfeita. Pessoal, ó, aqui é a Socorrinha, viu? Olha aí, ó. Socorrinha sempre alegre, e a Edvânia também. Olha isso aqui, gente. Olha aí, linda. A gente não paga nem dívida, né? Seu pois é. A gente vive tão pouco pra ter, tá triste. Né? Olha aí, ó. R$3,00. Linda. É linda, é. Ela tem, ó, a rendinha na lateral. Ela é bem trabalhada, tá certo? Toda na microfibrazinha. Linda. Edvânia, eu quero uma qualidade melhor. Eu não posso usar dessa daqui porque eu tenho uma alergia. Tá certo. Temos a solução pra você. Algodão, algodão. Ei, pessoal, elas ficam me... Como é? Essa daí é 100% algodão e ela fica uma grande de mim, viu? Que eu acho bonita essas calcinhas. É, essa 3,80, essa vale. Daí. Perfeita essa. Olha esse... as cozinhas. Ei, Edvânia, assim. Que se desse aqui? Essa daqui é 100% algodão e antialérgica. Antialérgica. Ótimo. Qual os tamanhos que tu tem dela? Essa daqui eu tenho um P, tem um M, tem um G e tem um GG. GG é o mesmo valor, gente. Bacana. 3,80. Olha aí a variedade dela. Muitas cores. Muitas cores. Muitas cores. Qualidade top. Pessoal, aqui na Socorrinha tem que estar o centro de todo jeito pra vocês. Gente, tem calçol. Olha aí. Calçolinha, ó, de microfibra, tá? Pra gente que usa um 46, um 48, um 50 e um 52. Eita, pau. Tem 46, que tu tem 52, tem. Tem, meu filho. Isso aqui, ó. Olha aí. Eita, pau. Pode comer, né, Edmundo? Pode comer, que aqui tem calcinha pra você. Ora! Cueca, vocês têm cueca? Olha isso aqui, gente, que sensual. Eita, pau! Essa aqui é mata marida? Ei, essa daqui. Eita, mata, pô. Afoga. Eu disse que ia comprar uma pra Karina, não comprei. Vou comprar uma pra ela. E ela é regulável, viu, gente? Olha essa perfeição na frente dela. Bacana. Ó. Eita, pau. Perfeita ela. Ei, e dela? É perfeita. Essa daqui, ela é um tamanho, ela é regulável, ó, com alcinha de sutiã, tá certo? E essa daqui tá saindo a R$8,00 cada. Perfeita, gente. Perfeita. Qualidade mesmo. Maravilhosa. Isso aí é pra sex shop, né? Olha a branca, que chique. Eita, ainda veio uma rosinha atrás. O que é isso aí? Uma rosinha atrás. Rapaz. Bem trabalhada também. Pessoal, pra comprar pra mulherada aí, pra vocês fazerem a festa. Trabalha, né? Olha. Cueca box. Obrigada. Cueca box, gente. Olha isso aqui. Bacana. Essa ei, daqui é a nossa cueca que é recorde de venda. Sai a R$5,00 cada. Que tá tecido é esse aqui? Essa daqui é microfibra. Tem P, tem M e tem G. Tem uma média. Viu? Bacana. Mas tu tem GG, não tem dessa? Tem GG também. Sai a R$6,66 a gente. Bacana. Gente, a gente também envia para todo o Brasil. Tu tem de algodão também? Tem. Box de algodão não. Não. Mas só que, tipo assim, se a pessoa quer revender, por encomenda a gente faz. Tá? Vai, box de algodão só por encomenda. Só por encomenda. Olha aí, infantilzinho, ó. Sai a R$3,75. Bacana. Ei, gente, ela é forrada, tá bom? Ela é muito linda. Olha isso aqui, a qualidade. Olha aí, pessoal. Perfeito, sai a R$3,75. Forradinha no meio, bem trabalhada, travetada, tá bom? Uhum. É uma qualidade muito boa. Ele é 25. Preto, né? Preto, né? Guarda. É. Olha aí, pessoal. Isso aqui tá bonito. É. E cueca box também. Sai bota, a R$5,00 também. R$5,00, né? Gente, olha essa aqui, perfeição. Eu amo mostrar essas peças mais escondidas, que é pra quando vocês chegarem, vocês amostram. Olha, gente, eu quero essa daqui, ó. Tá a 4,50. Qual o tamanho dela? Perfeito. Tem um no médio e tem um no G. Bacana. Poliamida, né, gente? Poliamida, você já sabe a qualidade de poliamida.
Olha, amiga, bacana. Tem sutiãzinho também, sem bolso, de 10 reais. Tem assim, meninazinha moça, no algodão de 12 reais. Tá? Todos os tamanhos, P, médio, G, G, G. Tem assim, de sustentação, forradinha. Tá certo, de 12 reais. É isso aqui. Lindo. Olha a qualidade dessa calcinha é perfeita. Forradinha no algodão, perfeita. Gente. Perfeita mesmo. Eu quero uma bolsa mais barata. A gente tem também, ó, de 8 reais, tá bom? 8 reais. Mas qual é o tamanho? Vai a calcinha. Tem um no médio, no G e no GG também, tá no certo? No GG, né? Bacana. Tem quanto estampado, tanto estampadinha quanto liso, tá bom? Olha como é linda. De quanto é essa aí? 8 reais. 8 reais. Barato demais. Temos sutiã também. Temos modelador de. Bore, pessoal, ó, você pode até montar uma loja vindo aqui, com viu? Certeza. Não é, Edvânia? Com certeza. Você viu a partir de quantos reais? A partir de 200 reais. 200 reais. Vocês. Já então, pede, chama a gente no nosso WhatsApp, tá certo? Eu sempre estou lá atendendo, tá bom? Uhum. É, quem quiser me chama no meu pessoal também. Tem muita gente que vai no meu pessoal e eu mesmo atendo por lá mesmo. Faço o pedido de vocês. E aqui, Edvânia, a pessoa vindo comprar aqui, a partir de uma peça, né? Um pacote, sim, já um pacote, vai ter que ter um pacote, aí eu comecei agora. Só quero um pacotinho desse e desse. Eu vendo, não tem problema. Tacado. E tipo assim, vocês são tão abençoados que cada um aqui, a gente ora pra vocês serem abençoados, vocês fazem uma venda melhor lá. Olha, tem gente que começa aqui, vem aqui, ai Divana, eu só tenho 30 reais pra me comprar um pacotinho de calcinha. Você vende, vendo. Aí depois a pessoa já vem aqui, ai agora eu quero 100, porque eu vendi aquele lá, já ganhei o lucro. Então é isso, gente. Deus vai abençoando vocês e vai abençoando cada um da gente, tanto funcionário como patroa, como patrão também, tá certo? Certo. E é sobre isso. É sobre amor, simpatia, né? É. Sobre essas coisas, é. Valores, né? Valores raros, tá bom? Cadê o cartão? Gente, eu vou mostrar aqui o nosso cartãozinho. Pronto. Pessoal, essa aqui é a Mata Marido. Se quiser matar seu marido, ó, só basta se vestir assim. Pode ver, né? Né, Ivan? Dá aí um cartão. Se quiser matar o marido do coração, ó, você chega pra ele assim. Ave Maria. Acaba cai duro. Aqui é o nosso cartão. Cai duro pra trás. É, tipo assim, a Divana, eu não sei os preços. A gente também tem um caderninho de anotação, gente, que vai tudo explicadinho, ó, pra vocês, tá certo? Mesmo embaixo tem o nosso... Tem a nossa rua, o nosso número, né? E o nosso qual o endereço aqui? Aqui é Rua José de Avelino, Galpão, 88. Aí, cara. Né? Número 88 também, né? 80, é. Vocês procuram assim, loja da Socorrinha, é a direita. Não, é a esquerda, né? É. Do lado do Superbox, hein? Aqui do lado, tá certo? Então, pra você que quer economizar, garantir as suas calcinhas, as suas cuecas, do seu marido, da sua filha, da titia, da vovó... Do periquito, tem tudo aqui. Eu pensei que era outro nome, mulher. Armaria. Olha aí, olha o periquito. Olha aí. Pronto, gente, só pode vir aqui. Gente, segue eu lá no meu Instagram. Ei, Edvani, venha conhecer você, né? E venha me conhecer. Muita gente já veio, gente. Eu quero mandar um beijo pra todo mundo que já veio. Ganha abraço, recebe fotos. Eu remarco lá nos meus stands, tá bom? Não paga nada. Não paga nada, é de graça. Pronto.